Vai lá, filho. Tá me atirando, eu tenho que ir pro outro lado. Quebra ele, vai. Eu vou ir pra cá, porque é um lugar seguro. Não tem saída. Não tem saída. Quero te dar. Soca na cara dele. Atirando os caras. Vai lá, mata eles, filho, vai. É isso aí, moleque. Você queria me matar? Vai lá aí. Não tem saída aqui, por aqui. Tá fechado. Dá uma luzinha aqui pro pessoal do Point Blank.